Meus queridos filhos, nestas horas de grandes dificuldades e provações para a humanidade em seu âmbito social e religioso, eu vos convido, meus filhos, a se dobrarem diante da Santíssima Trindade junto à vossa Mãe Celeste para rezar com intensidade, para tentar conter um grande mal que se aproxima. Tenho procurado corações religiosos e sacerdotais para me abrigar como mãe e unida à força santificante com a qual eles foram ungidos por Deus e pela Santa Igreja, combater o mal e o avanço das trevas no seio desta mesma Igreja. Mas tenho encontrado muita resistência nas almas sacerdotais e religiosas. Não há lugar para mim nem para nada que é santo nesses corações. São poucos que nadam contra esta correnteza, cheia de excrementos, cheia de um grande fedor e abominações. E estes meus pequenos cílios prediletos, estas minhas flores, poucas, as quais eu encontro, também encontram grande resistência no seio da Igreja. E muitas vezes são desamparadas até por vocês, meus filhos, que se dizem meus filhos e servos obedientes. Rezem pela conversão e santificação do clero, mas rezem também pela perseverança dos bons. Os tempos mudarão ainda mais, meus filhos, e vocês que hoje sofrem e se lamentam por estarem distantes da presença física e real dos sacramentos, a vocês dirijo esta minha voz e também este meu pedido. Rezem, meus filhos. O maior tesouro vos será dado de novo para depois ser retirado definitivamente. Tenho compreensão de que muitas almas ouvem as minhas mensagens, mas não fazem devida pesagem da importância do seu conteúdo. Mesmo aqueles que rezam, muitos deles não entendem o que está prestes a acontecer a esta humanidade má e perversa. Desejo ainda deixar claro que Deus não vos castiga, mas que o castigo é atraído por vós, pelo vosso pecado e pelas vossas más escolhas. Sim, dentre estes pecados, um dos mais abomináveis é o aborto. Lutem contra ele. Não permitam que ele se torne um valor moral e de necessidade e escolha única da mulher. A mulher que opta pelo aborto faz missas negras, ou seja, sacrifícios satânicos e diabólicos, ao assassinarem estas pequenas e indefesas vidas em seu ventre e também em seus corações. Que a Igreja e as constituições humanas, assim como os governantes, defendam a vida. E não permitam que esta abominação se instale em seus países.
Não é possível que uma nação, dada a proteção do meu divino filho Jesus e a minha, tenha em suas leis como declaração de direito da mulher o aborto. A mulher tem por essência o dom de gerar, com o ventre e com o coração. As que não geram com o ventre são convidadas a gerar com o coração. A mulher que destoa deste caminho faz o inverso de seu papel e, ao invés de edificar, destrói. Por isso, para mover os céus e mover os corações dos homens do mal para fazerem o bem, aplicai o vosso tempo sempre em oração. Rezem, meus filhos, rezem com grande dedicação e perseverança. A vossa Mãe Celeste tem chorado amargas lágrimas de dor pelo castigo que descerá sobre a humanidade. Rezem, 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 rezem. Eu, Maria, sou a vossa mãe, e hoje vos abençoo, meus filhos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A paz, meus filhos, a paz.